E aí pessoal do canal do Pipoco, mais um vídeo, o BTG mais vai atualizar E o BTG também digital Marlon, quando ele gravar vídeo hoje do BTG, olha ele aí ó Já começou, segunda-feira atualizando né Muitas pessoas já atualizou O meu, será que se agora vai o cartão aparecer? Porque tá aquele muito lá em processo Vamos lá pessoal, atualizar Pipoco dos cartões, dos cartões mostrando tudo ao vivo Um alô pessoal do grupo do WhatsApp aí que já amanheceu, bombado viu Eita que moído Vamos ver, pessoal Resposta ainda de ontem Que eu fiz a minha esposa desde sábado Nada ainda do BTG mais, né? Quem foi aprovado hoje, pessoal? No BTG Aguinha aí Ou oh, a manteiga derreteu já? Ninguém hoje Travou Vamos ver Se vai aparecer quieto aqui pro Pipoco Vou atualizar esse e Vou atualizar o outro azulzinho também, né? Muitas pessoas já atualizou Eu tô atualizando agora, né? Quase já de tarde já Tarde já, bem dizer Pra ver se aparece o meu cartão menos débito aí pra eu desbloqueá-lo. Porque tá em processo. É o pipoco mais atualizado do Brasil. Um alô aí pro pessoal do Telegram, Thiago e tudo mais. Olha pessoal, já abriu. Vou aqui. Vou. Tá o CPF aí cobertinho, né pessoal? Vou colocar a senha. Já digital, ó. Que bom que não carece nem botar a senha. Ó. Eu tenho 40 reais na conta aí, né? Digimais. Digimai, ó, Digimai tá aumentando o limite também, viu, pessoal? É Portugal Você não possui cartão Solicitar agora, olha, pessoal Olha a manteiga derretendo, não, ó Solicitar, olha, pessoal É o pipoco dos cartões para o Brasil Apareceu o cartão pro pipoco, ao vivo, viu, pessoal? Só deu tempo de aparecer aqui, atualizar o aplicativo já apareceu um cartão Black pro pipoco mais estrada do Brasil. Vamos lá! Vamos fazer o passo a passo tudo ao vivo, pessoal! Ô Marlo, deixasse assim que não ia aparecer cartão pipoco. Vocês que recebeu débito, pessoal? Olha o seu aí como é que tá a situação, viu? Vamos lá, escolher cartão. Vou colocar aqui pipoco dos cartões para o Brasil. É, pessoal. Será que você é aprovado, pessoal? Encontro o meu limite. O menu Black eu já vi ali. Eu vou botar a data do vencimento. E agora, José? Que data eu vou botar? Aqui tá tudo preenchido. Pipaco mais estourado do Brasil! Só deu tempo o aplicativo atualizar, viu? Já apareceu aqui a opção de cartão. E é black, viu? Só no seu limite. Vou botar e agora? Vou botar o dia? Dia, dia, dia. E agora? Vou botar dia 15, vai! Mas dia que já tem muito. Não, 15 não. Vou botar dia, dia 19. Pronto. Avançar. Vou criar a senha, pessoal, volto já. Vou confirmar a senha aqui. Atenção, Cristóvão, Netfree, vocês que fizeram a lista de espera antes e eu mandei print lá no chat, viu? Tá com desde quarta-feira passada, viu? Então fique ligado, vou confirmar a senha. Eita, pessoal, que tô meio emocionado, viu? No seu limite ainda tô Calma, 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 não criamos câmbio. Aqui é tem que editar os dados, pessoal. Eu vou dar um pausa aqui para mostrar mais dados, beleza? Pronto, pessoal. Limite de 20 mil reais, né? Não a mostrei aqui porque apareceu todos os meus dados, viu? Mas era para ter botado, ó. Manteiga derreteu. Pessoal, fui aprovado em 20 mil reais aqui no cartão BTG. A renda que eu coloquei ontem, pessoal. Atualizei ontem de noite. Fui aprovado em 20k. Olha, pessoal. Sensacional! É que eu disse a vocês: quem está em débito, atualize a renda. A renda que eu coloquei ontem à noite: 20 mil. Eu fui aprovado em 20 mil. Caso tivesse atualizado, só vinha 4, né? Show de bola! Sensacional! Não está dando para tá ver o cartão, né? Está em processo. Mas o limite, pessoal, tá aí, o dado: ó, é 20 mil reais, né? Eu vou dar um pausa aqui para você consigo ver esse limite. Opa, apareceu aqui pessoal, vou editar ele aqui ó Vou ajustar o limite do pipoco Ó, oh, apareceu até que fim Opa, vamos lá, vamos subir, vamos subindo, vamos subindo 20k pessoal Valeu a pena ontem eu fazer aquele muito no computador Dá pra fazer também pessoal, pelo celular Atenção a vocês que têm débito, por favor atualize sua renda viu Vou confirmar meu limite de 20k Né, ó oh. Limite alterado com sucesso. Pipoco dos cartões até que fim. 20 mil reais aí no BTG+. Mais. Muito obrigado, pessoal, que torceu por mim aí. Agora eu vou torcer por vocês e, e vou dar um joinha aí. Vou fazer alguma coisa aí para ajudar vocês também. E vou fazer um vídeo ensinando como atualizar a renda. Certo, pessoal? Vou fazer o possível aqui para ensinar vocês e atualizar a renda. Vocês que têm débito. Beleza, pessoal? Se eu tivesse atualizado ontem 40, tinha vindo 40. Mas eu não, tenho como, eu não tenho como comprovar 40, só coloquei 20, beleza, pessoal? Caso eles liga para mim, eu tenho como comprovar 20, com certeza. Agora, se eu tivesse vado 50, tinha 20, 50. Mas infelizmente eu não ia poder comprovar depois. Eu botei só 20 ontem à noite. Inclusive, eu gravei um vídeo, né, pessoal? Então o pipoco é assim. Mostra tudo ao vivo. É o pipoco mais atualizado do Brasil. Vou confirmar aqui. Vou votar. E vai aparecer aqui, pessoal. É o Pipoco dos Cartões para o Brasil. 20k. É, pessoal, agora sim. Já tem cartão virtual. Tem tudo mais aqui já pronto no cartão do Pipoco. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Um abraço. Show de bola. Só deu tempo de atualizar o aplicativo. E a manteiga foi só na venda do gado. Valeu, pessoal. Um abraço. Do Pipoco mais estourado do Brasil. Boa sorte a todo mundo. Quem tiver débito, atualize o seu, a sua renda que vai vir limitar aí, viu, pessoal? Agora quem já foi aprovado, a manter já derreteu-se conforme com seus dois ou três mil aí. Boa sorte a todos. Mas um bom limite de né, pessoal? Se eu não tivesse atualizado ontem, eu sei receber quatro, viu? Com certeza. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Boa sorte a todos. Oi, Marlon, Tiago do Telegram, do WhatsApp, todo mundo aí que fomos vídeo de ontem pra hoje, né? Vídeo aí do BTG. Aprovando ainda!